Meu nome é João Batista. Eu tenho para dizer para vocês que toda a minha infância já entrei, na minha vida no Egito. Uma vida totalmente destruída. Porque aos 3 anos de idade fui abusado sexualmente. E então foi assim, infância, adolescência, juventude, totalmente no Egito, destruído. E aos meus 20 e poucos anos, então eu conheci drogas, me envolvi com as drogas, me envolvi com o tráfico, fui parar no presídio, fiquei preso durante 3 anos da minha vida. Ao sair do presídio, foi quando realmente eu entrei numa depressão profunda. O meu Egito ele continuou. E continuou pior ainda, porque todo aquele passado me vinha como sobrecarga, era pesado para mim. Então eu procurava a morte através das drogas, injetando cocaína nas veias, depois usando crack, e tudo isso me levou a morar nas ruas. Foi quando que eu descobri que estava com AIDS. E no meu caso já era AIDS mesmo, porque eu tinha tumores expostos na pele, já fluía, tumores expostos. Cheguei a ficar com 21 doenças crônicas e durante 5, 6 anos morando nas ruas. Então, era um Egito insuportável. Então, para mim, já estava determinado. Era realmente a morte. Tanto é que eu tentei me matar por diversas vezes. Tinha ouvido falar de Deus. Mas que Deus? Que Deus era aquele? Que, na verdade, desde a minha infância, eu só ouvia falar de um Deus, mas eu nunca vi esse Deus na minha vida. Muito pelo contrário. Era só desgraça. Era só sofrimento. Passando em frente a uma igreja, embora já assim, tinha ouvido falar muito sobre a igreja e principalmente sobre o Bispo Macedo, que ele era ladrão, que ele roubava. Era o meu pensamento, não vou entrar nessa igreja. Já estou com a vida toda destruída, já estou com a vida toda embaraçada, vou me envolver com ladrões, com charlatões. Mas um dia eu quebrei tudo isso, e entrei por acaso numa igreja e fui recebido por um obreiro, e disse para mim que tinha jeito, a minha vida tinha jeito, Embora desacreditado de tudo, era uma esperança. A única esperança que eu tinha foi aquelas palavras que ele me disse, que para mim tinha jeito, que Deus poderia mudar a minha história. Então, eu comecei a dar ouvidos ao que ele dizia, E ele dizia para mim assim: a sua vida toda destruída, se você colocar ela no altar, sua vida vai ser transformada, sua vida vai mudar. E na época existia assim o propósito, de sacrifício, a fogueira santa de Israel. E eu, sem entendimento nenhum, comecei a procurar entendimento sobre aquilo. E dentro da própria igreja, então se colocavam ali os testemunhos de pessoas que outrora estavam com a vida destruída, talvez nem tanto quanto a minha, mas que tinha problema e que foi sanado aquele problema através da fé, através da atitude que ela tomou de fé, que não foi simplesmente, entendeu, o valor colocado no altar, mas a vida em si, tudo, colocar tudo que a gente tinha para Deus, o valor, a vida, enfim, se colocar realmente 100% no altar, entregar 100% no altar. Então aquilo me chamou muita atenção. E eu não tinha nada, eu não tinha valores, eu não tinha nada, mas eu tinha um cordão de ouro. Minha falecida mãe tinha me dado aquele cordão de ouro. Então eu vi a minha esperança, entendeu? De colocar aquilo no altar. Acho que um valor irrisório até de R$1.000, R$1.200 que valia aquela corrente de ouro, entende? Mas eu fiz isso. E dali para frente, entende? Eu comecei a descobrir um valor, o meu valor. Eu comecei a ter visão. Tá?
Foi como se fosse uma fonte, entendeu? Jorrando em mim vida, vida, dizendo, olha, você tem vida. Entende? Eu me lembro que quando eu desci do altar, houve uma confiança que eu jamais tinha. Eu entendi que eu tinha uma fé e que não era simplesmente uma fé simples, mas uma fé sobrenatural que estava dentro de mim, reservada. Mudou a minha mente totalmente, totalmente, porque eu vivia num Egito, preso, escravo, e hoje não, hoje a minha mente ela é livre, é liberta. Com o passar do tempo, deixando de tomar, porque eu tomava 21 comprimidos por dia, ou de manhã e de noite, era remédios. Então, de começar a deixar de tomar os remédios, entende? Então, eu procurei um médico, e o meu sangue já estava não detectado, tá? Já não existia mais o vírus no meu sangue, hepatite B, hepatite C, tuberculose, pneumocistose, eram 21 doenças crônicas provindas do HIV, por causa da imunidade minha, e totalmente curado. Hoje a gente tem vida nova, acabou com toda a depressão, acabou com todo o transtorno. Eu esqueci aquela miséria, aquele fracasso, aquela derrota. Então hoje eu posso levar vida para as pessoas, eu posso dizer para você tem jeito, para a sua vida tem jeito. Não sei qual é o problema, mas tem jeito. O altar é o lugar que vai dar jeito na sua vida. O altar é o lugar de sacrifício. Hoje a gente é casado, os filhos estão todos bem, casados também, já sou avô, a gente não anda a pé, a gente mora bem, a gente come bem, eu tenho meu trabalho, eu sou representante comercial de uma empresa. Então, tudo mudado, tudo transformado, aquela infância, com aquele abuso, com aquela destruição, uma família totalmente destruída, tudo aquilo, é passado, eu não consigo nem lembrar disso, eu consigo só lembrar disso para mostrar para as pessoas que o sofrimento dela não importa, para Deus não importa. Então, se nós realmente colocarmos a nossa vida na presença, no altar de Deus, porque no valor nós mostramos para Deus que acreditamos, que temos fé, a atitude de colocar um valor no altar, mostramos para Deus que acreditamos, que temos fé, mas a nossa vida é o principal. A fogueira santa funcionou para mim. Nós não fugimos dela. Nós somos frutos do altar, e vamos dar frutos no altar. Deus, ele não fica devendo nada para ninguém, tá? Muito pelo contrário, porque tudo aquilo que eu tenho colocado no altar tem vindo para mim dobrado, quadruplicado, 100 vezes mais. É a palavra de Deus que diz, 100 vezes mais. Então, altar, a morada do Altíssimo, sacrifício, retorno dobrado.